find me at a low. Cause where you go is where I go. I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Happy.
Bom dia, pessoal. A paz de Deus com todos. Como é que vocês estão? Aqui estamos bem, graças a Deus. E comecei já aí o dia, né? Fazendo umas coisinhas. É normal do dia a dia, né? A casa tá tudo limpinha, que eu limpei final de semana, então eu só organizei as camas e lavei a louça. Então aqui dentro eu não vou limpar. Tá tudo limpinho. E eu vou só jogar uma água lá fora, porque final de semana a Donizete estava aí. E a gente... Peraí. E a gente estava ali fora passando rejunte. Tava ali no portão que tinha uma mulher chamando ali para entregar um convite para ir na igreja. Então, aí final de semana a gente... passou uns rejunte embaixo nos cantinhos da casa, que tem lugar que tá faltando, sabe? Formiga começa a furar, tirar os rejuntes, tudo, e começou a dar infiltração nas paredes. Por dentro estraga a tinta, né? A gente pegou e o Wesley e o Donizete andaram mexendo lá fora. O Wesley foi passando os rejuntes, o Donizete foi tampando ali onde faltava massa, perto do portão. Agora eu vou... jogar água, porque ficou branco assim no cantinho, né? E aqui dentro eu limpei final de semana, passei um pano, não gravei nada e fazendo. Mas eu passei pano aqui dentro, limpei e limpei o banheiro. E tirei as coisas da cama, das nossas camas do Wesley e da nossa para lavar. Aí como tava um dia bonito, já secou no mesmo dia eu coloquei. Então tá tudo limpinho, por isso que eu não troquei nada hoje das coisas de cama. E aqui tá organizado, deixa eu mostrar para vocês aqui. Fiz uma boina branca, ó. Isso aqui é atrás, né? Fica aqui. E aqui é a frente, ó. Fica bem bonitinho. Aí depois, se vocês quiserem fazer esse modelinho, deixa no comentário aí quem que faz crochê que quiser, que daí eu gravo uma videoaula fazendo. Ele não é bem branco, ele é um... O off também... É, quase um off isso aqui. A cor off-white, acho que é. Não é branco, não. Fica parecendo uma cor meio sujinha, né? Meia cardidinha, mas é a cor dela mesmo. Eu fiz isso aqui também, ó. Diz que é tiara, gente. É faixa pra cabelo, só que fica muito larga. Eu fiz pra ver como que ia ficar. Gostei bastante do modelo, ó. Só que daí eu vou fazer mais estreita e daí eu vou gravar passo a passo. Olha que lindo. Ficou bonito, foi pra usar assim, ó. Aquelas golinhas. Porque ficou muito largo pra... faixa mesmo de cabelo, porque é bem largo. Mas fica lindo, olha só. Essa trança aí. Bem bonito. Aí, esse ali depois eu vou fazer uma mais estreitinha pra usar. E daí eu vou gravar. E eu tô fazendo um outro modelinho ali pra mim, pra ver como vai ficar. Se eu gostar, daí eu vou gravar também pro canal. Chapeuzinho pro cabelo. É isso aí, agora eu vou jogar água lá. Aqui nessa caixa tem linhas. Eu tirei essa caixa grande de papelão que tava no guarda-roupa lá do Wesley. Na última porta tava com meus barbantes. Ainda tem vários restos de barbante. Aí eu tirei. Porque tem umas formigas aqui em casa que apareceu aí, que a gente já passou o veneno e ainda tem, ainda não conseguimos eliminar elas por completo. Elas gostam de caixa de papelão. Então, eu tô tirando caixa de papelão que fica, no caso, ficava lá, como eu mexia pouco, era fácil delas fazer um ninho, né? E elas queriam aqueles ovinhos, que é filhote, né? Então, eu tirei a caixa de papelão, deixei os barbantes tudo arrumadinho lá, sem a caixa. Naquela grande lá, tava o barbante. Essas aqui é umas linhas que eu vou passar ali pra minha cunhada, que ela vai fazer barradinho e fraldinha, que ela vai ser vovó, a Silvana, aquela que faz crochê. E daí vai ser um piazinho, netinho dela. Daí essas linhas aqui são da Anne, aquelas bem macias, ela vai fazer barradinho e babita pro neném fraldinha. E essas linhas aqui é minha, que eu vou usar pra costurar. Que eu não vou jogar fora, não. Eu só tirei de lá.
Aí, ó. Foi passado o rejunte, ó. Beiralzinho tudo embaixo. I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Prontinho, já tá tudo sequinho ali. Limpinho. Quero mostrar pra vocês aqui, esse chão aqui, que ele é um piso... Piso bruto, né, que fala. Que foi só feito contrapiso. Aí tinha um resto dessa tinta que foi usada na parede da casa. Tinha um resto ali querendo vencer, daí eu falei pro Wesley... pintar aqui o chão, ele tava querendo fazer alguma coisa, ele passou no chão, ó, ficou muito bom. Passou aqui e passou nesse pedacinho aqui também, ó. Aqui, vou mostrar pra vocês. Olha, o dia que a Amanda e o Lucas estavam aqui, eu pedi pro Lucas colocar esse sombrite aqui pra mim, ó. Aí ele fez, parafusou aqui, ó, ficou bem arrumadinho, lá em cima, tudo parafusadinho, esticou, ó. E ele vai até o chão, ó. Eu que dobrei esse barradinho e deixei parafusadinho aqui, mas quando tiver mais frio eu vou deixar totalmente abaixado. Eu deixei assim porque a Suzy passa ali por baixo, né? Aí se tem ali ela fica trombando. Então tá enroladinho aí por enquanto. E quando tá verão, é muito quente, né, o mormaço, daí a samambaia estava ficando feia. Daí eu pedi pro Lucas pôr. Aí do lado de cá, ó. Essa planta aqui eu que ganhei, é um croton, ganhei da minha amiga, da Geise, ó. Quando eu trouxe, ela quase morreu, por isso que eu não mostrei pra vocês. Como eu trouxe ele, ela foi tirada com raiz e tudo. Então, ela ficou feia, feia. Secou, caiu todas as folhas, né? Aí, agora, ó, tá cheia de folhas novas. Depois, eu vou colocar ela lá na frente, que ela gosta de sol, né? Só esperando ela se recuperar mais. Daí, eu já tinha esse vaso aí, ó, que eu tinha deixado aqui na casa quando eu mudei. Aí, coloquei. Olha que linda que ela tá ficando já. Folhinha nova. Cheia de folhinha nova, ó. Que bonita. Então, o que que eu fiz? Eu peguei essa cortina aqui. Não sei se vocês lembram dela. Ela era minha, eu passei pra Amanda, ó. A Amanda usou ela um tempão. E daí a Amanda cortou ela aqui embaixo, mas a Amanda não fez a barrinha. Só tá cortada. E agora eu vou... Coloquei aqui pra ver se fica bom. E daí eu gostei, porque à noite eu fecho aqui, né? Quando a gente tá fazendo alguma coisa aqui na área, aí eu fecho. De dia eu posso abrir, ó. E fica clarinho daí. Ó. Lá é o fundo, esse aqui é um pé de acerola. Ó. Aqui tá meu lírio, olha como ele tá bonito.
Aqui tá a minha outra plantinha. Então, o dia que a Amanda tava aqui, o Lucas colocou pra mim o sombrite. Arrumou aí. Aí, ele fez a instalação também ali dessa prateleira pra mim colocar essa samambaia. Olha que lindo que ficou ali. Aí, ele colocou parafusinho também ali pra mim colocar os vasinhos, ó. Este, aquele. Aí, depois, no outro dia, ele já tinha ido pra casa. Eu trouxe esse balcãozinho que tava no quartinho, trouxe pra cá. Organizei aqui produto de limpeza, as coisas que eu guardo ali. E em cima coloquei umas plantinhas e deixei assim. Aqui nesse cantinho tá a minha jiboia, ó. Que eu vou tirar ela daí, vou comprar um vaso e vou trazer ela pra cá, ó. Vou trazer ela, vou deixar ela aqui, onde tá essa samambaia. Essa samambaia aqui mais pequena eu vou colocar lá. O Lucas também, ali tinha uma prateleira, o Lucas tirou. E colocamos essa, ele instalou também esses vasinhos aí, ó. E aqui deixou espaço pra colocar mais um. Aí ficou assim. Eu não gravei fazendo porque não quis gravar, não. E com a cortina aberta fica bem clarinho. E à noite fica bem gostoso com a cortina puxadinha. E o chão, Wesley que pintou o piso. Ficou bem gostoso. Aí agora eu vou tirar aquela cortina, eu coloquei, gostei dela ali e vou fazer a barrinha dela. Então vou mostrar pra vocês a minha máquina. Vocês lembram que eu tinha aquela máquina que ela pisava no pedal dela, né? Pedalando ela pra poder costurar, né? Aquela máquina Singer, antiga, bem antiga mesmo, os pés de ferro, né? As novas aí no canal, às vezes, não viu que eu tinha ela. Mas, aí eu troquei nessa aqui, ó. Fiquei com o pessoal que trabalha só com coisas de máquina. Tem eles aí no Facebook, é aqui de Foz. Aí, peguei essa máquina. Olha que lindo os pontos dela. Tem vários pontinhos aqui. Ela é da Eugin. Ó. Diz que ela é Eugin Genius, o nome dela. Tem o pedalzinho dela, ó. Ela tem um cabinho aqui, bem pesadinho pra carregar. Aqui, a única coisa que tá faltando nela é essa parte aqui, que é uma caixinha, né? Que coloca as coisas dentro e tal. A mulher que era dona dela, no dia da mudança, perdeu. Daí, depois eu vou comprar separadinho essa partezinha aqui. Mas isso não atrapalha em nada a eficiência dela na costura. É só um acessório dela, né? Aqui tem linha. Ele trouxe 3 desse aqui já, ó. E trouxe também uma agulha. Se acaso aquela ali quebrar, trouxe uma sobrando de reserva. Depois vou comprar mais e deixar aqui também guardadinho. Agora eu vou consertar várias peças de roupa que tá precisando ali. E vou fazer as coisinhas que precisa, né? Tô com os projetos aí, vamos ver se vai dar certo. Daí eu conto pra vocês se der certo. Olha aí. Agora tem que arrumar uma mesinha bem legalzinha pra colocar lá em cima. Pra não ficar aqui, né? Nessa. O que acharam da minha máquina? Eu amei. Aqui tem essas linhas já também, ó. Que faz tempo que eu tenho elas. Vou ver se elas ainda estão boas. Não sei se linha vence. Pessoal, o vídeo foi hoje. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Tô falando tudo errado aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like pra nós, se inscreve no canal. Eu vou editar aqui pra vocês esse vídeo, que eu tenho que dar uma saidinha. Tenho que comprar ração pra essa menina. Resolver mais algumas coisas aí. E depois, qualquer coisa, eu gravo aí pra vocês, beleza, gente? A gente tá querendo final de semana ir lá pra Cascavel. Pra ver as família, os netinhos, as filhas, o genro, né? Daí... Aí, se a gente for, vocês vão ficar sabendo aí. Beleza? Beijos. Deus abençoe a todos vocês. E até o próximo vídeo.